MS Supermercados Godibon, Cerveja Cristal, Notícia FM apresentam Festa do Peão Hortolândia 2017, a original. Dia 18, Jorge e Matheus. Amanheceu e no meu sonho teu sorriso me chamou. Dia 19, Simone e Simaria. E bota uma moda boa, vamos curtir a noite de patroa. Dia 20, Matheus e Cauã. Porque te amo eu não sei, mas quero... E Beto e Menon. Acredita. Dia 21, Guilherme Santiago. É no som da viola que o peito chora. Nessas noites de lua jogada... Ingressos à venda no aloingressos.com.br. Patrocínio MS Supermercados Goodbon, Rede Elétrica Brasil, Soma Proteção Veicular, Única Imobiliária, BRZ Empreendimentos. Promoção Rádio Notícia FM, Agência M2R2, Portal Hortolândia, Digion Soluções em Mídia Digital e TV Hortolândia. Apoio Prefeitura Municipal de Hortolândia e realização Companhia de Rodeio e Equipe de Rodeio. Informações rodeiodehortolandia.com.br. Nós somos a dupla Pedro, Paulo e Alex. Também estamos aqui na TV Hortolândia, a TV do Rodeio. Alô galera, aqui é o Rio Negro. Aqui é o Edson. E aqui é o São Limões. E aqui é o Hudson. Um abraço a todos da TV Hortolândia. Oi gente, aqui é a Mayara. Aqui é a Maraísa. Nós estamos aqui na HTV. Todo dia tem matérias completas no site da TV Hortolândia, tvhortolândia.com, a TV oficial do Rodeio.